alegria! Aqui, Betel! Passa a charrete do Moisés! Boa alegria! A terceira charrete! Jefferson, Claudinho e companhia! A quarta charrete! E agora? A quinta e última charrete! A minha charrete! Vamos com alegria. Estamos voltando do passeio pela cidade de Poços de Caldas, Minas Gerais, este domingo maravilhoso de sol. Muito bom.